Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, vocês me pediram pra fazer o react da música do Felipe Rett, tá ligado? A música dele é antiga, então eu separei algumas músicas que vocês me pediram mais, que é Felipe Rett, tá ligado? Vivendo Avançado, BK e MCTH, né, rapaziada? Eu vou comentar essa pedrada, porque vindo desses caras, puta que pariu, com todo respeito, mano. Essa música é, pô, a relíquia, né, viado? Cara, na moral, né, mano? Meu Deus, 4 anos atrás tem essa música. E é relíquia, né, rapaziada? Então vamos fazer o react, se inscreve aí. Se vocês querem que eu faça o react mais música do Felipe Rett antigamente, me mandem o link lá no meu Instagram, rapaziada. Só me mandem o link no meu Instagram que eu vou entender que é pra eu fazer o react, tá ligado? Me segue e, por favor, me ajuda a bater 20 mil aqui no meu canal. Peço muita colaboração de vocês. E isso, rapaziada, se inscreve, vamos que vamos fazer. Vamos ver como é que tá esse hit, né? Esses caras não erram. Na minha opinião, esses caras não erram. Vamos ver. Mano, a qualidade dos videoclipes dos caras não muda, né, viado? É sempre muito boa, né, mano? Caralho, a chuva subindo, viado. Viu a chuva subindo, mano? Pegou a visão? Esse beat é foda, hein? Felipe Rett é o aço, minha banca é um bicho. Não sei mais o que eu faço, eu nasci pra isso. Nas ruas do TTK fumando vários. Mulheres pra lá e pra cá, escanque à vontade, bota os e-carros. Gosto de viver, gosto de viajar. Sem medo de morrer, sem medo de arriscar. Eu tenho trabalho que todo homem pediu a Deus. O estilo de vida e o salário que todo homem pediu a Deus. Um levantou, irmão, casando pânico. Chapado, bonado, doidão, eu tô sempre voando. Bolado, montado no urão, estouro. Tiro vandalo, meu bonde chegou, meu bonde chegou. R.E.T. é um escândalo. Do funk a rap é o trap rimando rasteiro. Oi. Do funk a rap é o trap do Rio de Janeiro. Oi. Um quatro no ar, cata com cabelo ao vento. Fogos e tiros pro alto, quem é jogador? Lindo momento. Vivendo avançado, ganhando, ganhando sem perder. Vivendo avançado, ganhando, ganhando pra sempre. Ei. Vivendo avançado, ganhando, ganhando sem perder. Ui. Vivendo avançado, ganhando e ganhando. O mundo como se fosse um quadrado, nós domina e cada um ganha um pedaço. Enquanto a pirâmide me guia pra ter sempre a visão. E passa tudo pra caneta, dinheiro e treta. Faço por mim pelo bonde. Quando eu falo eu digo nós. Hoje eu tô vendo umas mulher pelada que o cameraman de um filme pornô de lésbicas. Vem, não que eu só queira vencer. É que eu não posso perder. Conhecido no país, respeitado no bairro. Fiz meu nome rápido, igual viajei de jato. Dei a lei, mas eu bato o martelo. Os dentes de ouro é o sorriso amarelo. Inimigo vem ao monte igual pacote de biscoito. Mas no fim sempre viram farelo. Independentemente de fã, plante o presente, seu amanhã. Meu talismã é um batidão. Na são tudo bom, é o Talibã. Onde não tem espaço pra bambambam. Asfalto do catete é o Vietnã. Whisky no gelo é o meu divã. Vendo e fumando até de manhã. Eles falam, falam, nunca vão dizer. Tô numa margem NMD. O VVZ, o pico, cara no pique, trem bala RV. LA. Hoje vou morrer de tanto viver. Filho da rebeldia, FRT. TBM, manca sagaz, soldado vivas pela eternidade. Vivendo avançado, ganhando, ganhando sem perder. Vivendo avançado, ganhando, ganhando pra sempre. Ei. Vivendo avançado, ganhando, ganhando sem perder. Ui. Vivendo avançado, ganhando e ganhando. Vivendo avançado, ganhando, ganhando sem perder. Vivendo avançado, ganhando, ganhando pra sempre. Ei. Vivendo avançado, ganhando, ganhando sem. Ui, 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 pra sempre. Felipe Rett, eu acho que ele domina qualquer refrão, na minha opinião, a voz dele é muito foda. E o jeito que ele, tá ligado, a caneta dele é de ouro, né, mano? Vamos ser bem sinceros, ele só dá canetada braba, né, viado? Então, ele não erra, vamos ser bem sinceros que ele não erra. Porque o Felipe Rett, ele, nós temos que respeitar ele pelo jeito que ele canta e pela visão que ele passa na música, tá ligado, rapaziada? Então, nós temos que respeitar isso. O jeito também, a postura dele, eu acho muito incrível. O jeito que ele se posiciona nas paradas, eu acho muito foda, tá ligado, rapaziada? Então eu gostei demais, né, mano, essa música. E quando eu escuto essa música de 4 anos atrás, bate uma lembrança, tá ligado? Bate uma saudade de antigamente, né, mano, tá ligado, né, rapaziada? E o BK, viado, mano,
Máximo respeito do mundo. Esses caras cantam muito bem, cara, com essa voz dele. Impressionante, né, rapaziada? Muda totalmente o ritmo da música, né, mano? Pra entrar da voz do BK. Uma das coisas muito impressionantes. E o TH, puta que pariu. Desculpa xingar, velho. Mas, cara, esse cara canta muito, mano. Dá pra perceber quando os caras são foda, tá ligado? Começa de um jeito, aí teve uma pausa no beat. Felipe Ret, oi. Aí o beat pausou, oi, tá ligado? Pô, aí entrou os caras, tá ligado? Mano, você dá pra perceber quando muda totalmente a vibe da música pra entrada do cantor. Dá pra perceber que o cara é foda, tá ligado, rapaziada? Porque os caras são incríveis. Vamos ser bem sinceros, o BK, o TH, Felipe Ret, puta que pariu, ninguém segura esse trio, tá ligado, mano? Então, na minha opinião, essa música foi muito boa, gostei demais, até o maneirinho tava ali, tá ligado, velho? Muito impressionante, mano, gostei demais. E é isso, se inscreve aí, deixa o likezão, chega lá no meu Instagram, me mandem mais link pra estar podendo fazer o react de qualquer música que vocês querem, antiga, né, rapaziada, que eu vou estar fazendo na mesma hora. Tamo junto, é nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo, fé em Deus.